novo olhar sobre a fotografia. O SESI São Paulo promoveu uma palestra aberta ao público com a presença de Johnny Roriz, especialista em fotografia esportiva e com duas Olimpíadas e duas Copas do Mundo no currículo. Em pauta, as novas tecnologias adotadas na profissão. Hoje a união ela é importantíssima de tecnologia com informação e técnica, e os três têm que andar juntos o tempo inteiro, né? Não tem como mais produzir uma foto com equipamento analógico, da mesma forma que você quer fazer uma foto bela assim, sua foto tem que chegar rápido. Então a tecnologia é tão importante quanto uma câmera. O segundo dia de eventos desafiou os participantes a captarem imagens abrindo mão do principal recurso da fotografia, a visão. Para isso, fotógrafos com deficiência visual guiaram os participantes por um passeio na região da Avenida Paulista. Então, através do que eu estou percebendo em termos de ruído, cheiros, através das minhas percepções, eu estou relatando para as pessoas envolvidas o que está acontecendo, e a partir disso elas vão registrando as imagens. Então está sendo uma experiência muito, muito bacana. Então essa experiência aqui está sendo um aprendizado, porque eu sempre admirei os deficientes visuais, então eu tive um pouquinho da experiência da dificuldade que é andar sem a visão. Então é uma experiência muito rica. Então a gente usa a fotografia como uma ferramenta para discutir mais coisas e aprender nessa troca da imagem que a gente vive nessa civilização da imagem, né, nessa cultura visual, que muitas das coisas que a gente percebe vem através da imagem. O essencial mesmo é você enxergar. Enxergar não é você visualizar, enxergar é você sentir, né? E é isso que nós fazemos. As atividades fazem parte do projeto Olhar a Toda Prova, em cartaz no Centro Cultural Fiesp até 30 de junho.